Boa tarde, gente. Tudo bem, meus queridos? Aproveitando o frio para aquecer os negócios na praia. O pessoal só lembra da praia quando tá quente. Olha só, gente, estamos no 11º andar de uma obra localizada na Avenida Central de Capão da Canoa, 4 quadras do mar. Estamos num apartamento de 65 metros privativos, tá? Apartamento de 2 quartos com suíte. Aqui seria a vista da sala. Ali se enxerga o mar. Enxerga toda a cidade. Enxerga a serra e a lagoa, gente. Edifício de alto padrão com 2 elevadores. Água quente, gás central, hidrômetro individual. Olha que vista maravilhosa que a gente tem para a cidade de Capão da Canoa. Aliás, a cidade que não existe crise. A única cidade, vou arriscar dizer, do Brasil, que o setor de escritura faz por mês 900 escrituras. Uma cidade de 70 mil habitantes, 900 imóveis por mês, com crise ainda, tá vendendo bem. Voltando, gente, então. Aqui é a sala, tá, gente, do apartamento. Deixa eu voltar aqui. Aqui seria a porta de entrada. Aqui as portas de entrada, a sala. Depois eu vou descer um andar, mostrar um pronto, tá? Com a separação das paredes já. Aqui é a sala de estar, ali é a janela da sala. Olha o tamanho da sala. Aqui tranquilo, a gente tem uma sala nos 25 metros quadrados. Boa. Aqui então, gente, é o banheiro social, né? Notem a diferença desse imóvel, todas as aberturas dele são para rua, nenhuma ventilação forçada. Aqui então é o banheiro social, aqui o segundo dormitório, vamos pelo corredor aqui. Aqui seria a suíte, aqui uma porta, o banheiro da suíte e a suíte, ó. Leste, norte, 11º andar, obra prevista para entrega final do ano que vem. Avenida Central de Capão da Canoa. Edifício Le Privilégio. Aqui é a vista da suíte. Aqui é a vista do segundo dormitório. Pessoal, condição especial de pagamento deste imóvel, tá? Muito boa. Recebe imóvel no negócio também em Porto Alegre e outra cidade do Rio Grande do Sul. Mais barato que a construtora, mais flexível que a construtora. Proprietário comprou este imóvel na planta, à vista, mais esse e mais outros. Então ele tem uma margem bem boa para negócio, por isso facilita a condição. A construtora só tem 5 apartamentos à venda ainda, que é outro preço, outras condições. Agora, gente, a vista da sala de novo. Recapitulando então, gente, apartamento com 65 privativo, 2 quartos com suíte, com box. Né, box mais 16. Vamos ver agora um com as paredes pronto para mostrar para vocês como fica. Voltando, gente, entramos no apartamento pronto, tá? Sala de estar. Boa. Sala, tamanho da sala. Sala do outro ângulo. Banheiro social. Voltando então, Suíte. gente, estamos na sala do apartamento. Você pode dar uma olhada aqui, é um tamanho bem bom, tá? Esse aqui é no 8º andar. Olha a janela. Aqui do 8º já tem uma vista bonita da cidade, pega um pouco do mar, ali a serra, a lagoa, né? Apartamento leste-norte. Aqui seria então a cozinha com área de serviço integrada, que é a área de serviço. Aqui seria uma espera para cozinha, pia, vai vir uma ilha aqui assim. Aqui é o corredor de acesso aos quartos. Só mostrar aqui a sala de novo, uma sala bem boa, tá? Vai ser todo rebaixado em gesso. Aqui é o banheiro social. Tá ficando meio tarde, é 5 e pouco aqui. Aqui é o segundo dormitório, o primeiro dormitório, desculpe. Corredor aqui, a porta da suíte, ó. Aqui seria a suíte.
twist leste, recapitulando que todas as aberturas são direto para a rua com iluminação, nada forçado, obra de qualidade, padrão bom, construtora top da praia. É isso aí, gente. Condição especial, tá? Especialíssima de pagamento para aquecer aí as ofertas, aquecer os negócios. A oportunidade, momento comprador é agora. O pessoal também tá apavorado da crise aí na capital, mas na praia não existe crise. Existe oportunidade e preparação. Então, nós temos que estar preparado para quando as oportunidades surgirem, as referidas barbadas. Até mais, gente. Uma boa tarde, uma ótima semana a todos. Fiquem com Deus. Até Recapitulando, mais. Gente. Avenida Central, de Capão da Canoa. Aqui está o edifício, tá? Final do ano que vem já está sendo todo pastilhado. São 4 terrenos, tá? Ele faz um L. Ali tem um terreno, ó. Tem uma antena ali, ó. Ele faz um L, depois eu boto a planta aqui. Aí tá a fachada dele, seria o de fundos leste-norte. Melhor posição solar. Até mais então, gente. Qualquer dúvida, informações, só contatar os contatos e telefones abaixo.